Olha o tamanho do pedaço de bolo. Não. Ketchup. Nossa, parece um tijolo. Esse aqui é que vai sobrar, você vai pegar esse? Se fosse por quilo, eu tava feito, hein? Pá, primeiro pedaço é pra você, né? Primeiro pedaço é pra quem fez. Beija, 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 beija. Brochei. Ah, que beijo é esse, Ari? Ah, depois fala que não...